Keychron K10. O Keychron K10 é um teclado mecânico que oferece uma boa qualidade por um preço atual de R$ 850. Ele é conhecido por ser uma opção relativamente acessível, que ainda proporciona uma boa experiência de digitação, sendo útil tanto para trabalhar quanto para jogar. Disponível em várias configurações, o Keychron K10 se adapta a diferentes preferências e necessidades. O K10 tem diferentes versões, algumas vêm com RGB e caixa de alumínio e outras são mais simples, com luz branca e caixa de plástico. Então você pode escolher de acordo com o seu orçamento. E o ponto forte aqui vai para os switches Gateron G Pro, que são pré-lubrificados, proporcionando um pressionar de teclas surreal de suave. E a sua bateria tem uma durabilidade impressionante também, podendo ser usado por mais de 200 horas sem recarga, e ele se conecta facilmente a sistemas Windows e macOS. Com 40 avaliações na Amazon, o Keychron K10 tem uma média muito boa, de 4.5 estrelas. Muitas pessoas o consideram um bom teclado mecânico, especialmente para quem trabalha com programação, isso graças aos switches Gateron Brown. Mas algumas limitações, como a falta de um software para personalização avançada, também são mencionadas, como pontos menos positivos aqui. Mas mesmo assim, as pessoas elogiam demais o RGB e também a qualidade de digitação, que todo mundo concorda que é maravilhosa aqui nesse teclado. Se você está pensando em comprar o K10, é bom pensar no que você realmente precisa. Se você precisa de muita personalização, saiba que ele não possui um software dedicado. No entanto, se você está procurando um teclado mecânico confiável para diferentes tarefas como programação, o Keychron K10 sem dúvidas é bem recomendado. E é bom também você comparar as versões disponíveis, para encontrar o equilíbrio certo entre recursos e preço, já que ele tem várias versões. Resumindo, o Keychron K10 é uma opção excelente de boa qualidade para quem procura um teclado mecânico bom. Com as suas características como switches Gateron G Pro e a conectividade multidispositivo, ele é muito elogiado pela galera. As avaliações positivas destacam a sua utilidade para trabalhar, especialmente para quem é programador. Se as suas necessidades se alinham com o Keychron K10, sem dúvidas ele pode ser uma escolha acertada para melhorar sua experiência de digitação.